Adobe, Padoim Alto Som, P3 Gráfica, Radiação Serigrafia, Skate Surf, Skate Eterno Video Magazine do nosso amigo Guto, Sulona Pinus Bar e por último Trapo Social. Das categorias. Ah, então, cara, quem vocês acham que ganhou? Tassiel, Jean. Uei! Infelizmente, o primeiro colocado não mora na Tenebes. Tassiel, segundo, Jean, o primeiro. Chazão no Jean, galera. Chá de cueca, o moleque tá andando muito. Meu fã não foi pra Zona Oeste, mas eu tô feliz. Moleque, você joga na galera aí. Então, segundo lugar, Tassier, atleta local da Teneves. Segundo lugar na categoria iniciante, levando madeirinha, troféu. Primeiro lugar, o Jean. Local da 2 de novembro, é isso, Jean? Capode. Oliveira, Vila Oliveira, representando, levando o troféu de primeiro lugar do iniciante. Uma salva de palmas dos atletas. Parabéns, é isso aí. Por favor, Jefferson, uma foto aqui do pódio do iniciante, por gentileza. Aí então, galera, todo mundo percebeu, nós tínhamos atleta aí de longe, de São Paulo. O Antônio Júnior, desculpa, Adelmo tá na Califórnia. Cara, muito estilo, mas felizmente, troféu de primeiro lugar vai ficar em Santa Maria com o Guto. Segundo lugar, o Júnior. O Guto vai levar junto um CDzinho mixtape do DJ Juninho, galaxiablack.blogspot. Tem cueca no malão depois, gurizada. É isso aí, galera. Manda pra cá, manda pra cá. Aí então, rapidinho, a premiação do Best, a galera já sabe o resultado. Foram os próprios atletas que votaram. Antônio Júnior de São Paulo leva com Nolly Foot Flip ali, no estilo. Tá levando um boot aí. Porra! Uma salva de palmas, galera. Tão no velório? Porra! É isso aí, então, galera. Gostaria de agradecer a todos. Manifesto Urbano continua.
com a bike, é isso? E o chá de cueca no guto! Profissional da bike rolando lá em cima. Galera, tá se matando. Vamos lá comparecer. O guto vai apanhar.